Quer dar um boost no seu time de forma rápida e fácil? Indico para vocês a Foot Trading, a nova loja parceira do canal. Aqui vocês contam com vários benefícios e uma delas com a compra garantida com um sistema inteligente anti-ban. Se você ficou afim, os links estão na descrição. Use o cupom Linker para ter um super desconto. Salve, rapaziada, Linkeiro na área, trazendo mais um vídeo para vocês e mais um pro nosso canal. Hoje vai ser um dia aí de vídeo curto, por quê? Porque EA tem pra mandar Pombo, Moments, foi vazado, não chegou. Mané, Flashback, não chegou. DME, Potem do Mbappé, não chegou. Então a gente tem que confirmar 3 DMEs. E ela falou, não, cara. Hoje é quarta-feira, velho. Vamos todo mundo relaxar, vamos todo mundo ficar de boa. Então hoje ela mandou, assim, pouquíssimo conteúdo. E um deles foi a seleção da semana 13 que a gente vai mostrar pra vocês. Mas antes de continuar, caso você não seja inscrito aqui no canal, se inscreva aí, ativa o sininho e confere mesmo, tá? Às vezes você fala, pô, mano, tô recebendo notificação, né? Pra o YouTube sempre te notificar e falar, cara, aquele cara ali tem que assistir os vídeos, então sempre vai estar te entregando conteúdo. De objetivo aqui hoje, a gente teve estrela de prata com o Storm. Realmente ele é uma tempestade da tristeza, né? Vença 3, faça 8 gols, 16 assistências e um ganha cidadão aí. Basicamente foi isso, não tem mais nada. Faça o DME de login diário, renovou hoje de novo. Então aproveite e faça para você que tenha vontade de fazer. Então vamos ao primeiro grande assunto de hoje, que é a seleção da semana. Vamos dar uma olhada na seleção da semana 2. Pô, tem alguém legal? Tem alguém usável? Temos aqui o Morelos, 11k, ruim. Tem esse mano aqui também, ruim. Esse mano, ruim. Eu, Xarai, custando 1, 2, 3. Será que vai ficar esse preço? 5-3, pô, é até legal, né? Temos aqui o Rakitic, é ok pra forragem. Temos o Marreis, 40k, forragem Zuda. Torreira, Mar Hermoso, De Ligt aqui é até interessante, né? Corre 80, defende 88, físico 90, tá legal. Trapizão aqui também é até legal. E aqui no banco, cara, ninguém assim, ó. O Zambanguista, pra quem tá começando hoje, talvez. Acho que o melhorzinho dessa seleção de semana é o Xarau e o De Ligt. Então, assim, seleção de semana, cara, menos que a EA mude ali e deu um tapa maravilhoso nessas cartas, mano, o negócio vai ser feio, tá? Mas De Ligt aqui é até o quezinho defensivamente. Vocês me perguntam todo santo dia, o que significa estrela em cima da carta do jogador? Significa que ele recebeu um boost de overall. Por exemplo, a última cartinha especial do De Ligt era 86, e ele pulou de 86 para 88 por causa dessa estrela. Se não tivesse a estrela, ele ia ser só 87. Então é como se ele tivesse recebido duas informes, sabe? Tipo assim, ele pulou um upgrade. Então basicamente o que significa a estrela é isso. Outra revelação que a gente teve hoje é sobre o Potem do Mbappé. Acredito eu que deva sair amanhã, pela parte da manhã. Todo mundo esperava um Potem do Mbappé 93. Inclusive essa carta 93 aqui, ó, disparou já no seu preço, ó, valorizou 74 mil. Por quê? Todo mundo tava esperando um Potem do Mbappé 93, mas já foi vazado que teremos um Potem do Mbappé 92. Então, muito semelhante à cartinha informe. Para você que quiser ver, os stats oficiais estão lá no meu Instagram, tá? Então, assim, rapaziada, basicamente é isso. Vai ser uma carta muito parecida. Se eu não me engano, ele vai ter um a menos de físico e um a mais de passe. A diferença vai ser essa entre os dois. Então, o preço do Mbappé Potem vai ficar aqui na média de 1 milhão e 500 por aí, 1 milhão e 300. E vocês vão perguntar, pô, vai valer a pena fazer? Depende muito das forragens, depende muito do seu objetivo. Pra quem não tem coins, até ok, mas pra quem tem é muito melhor comprar, né? Então esperava 93 e aí parece que vai decepcionar a gente mandar só 92. E hoje eu não poderia deixar de falar também do Potem da La Liga, que saiu os indicados. Que assim, a menos que um exclusivo jogador vença, vai ser um Potem inutilizável. Então os indicados são Pareu. Pô, se o Parer ganha, ele vai ser usável ou não? Se o Rakitic ganha, ele vai ser usável ou não? Se o Benzema ganha, ele vai ser usável? Na minha opinião, também não. Pra mim, o único jogador que seria usável aqui chegando seria o Ter Stegen. Tem aqui o Aitor, talvez. O Joselu, pra mim, também não. Ah, e tem o Sorloff, né? Talvez o Sorloff até ajude aí também. Então vamos ver o que que fez cada jogador. O Dani Parejo fez um gol. Vamos pro Rakitic. Um gol, duas assistências. Até agora o Rakitic o brabo. Benzema, dois gols, que o Sorloff tenha feito mais coisas, né? O Ter Stegen provavelmente ficou duas partidas sem levar gol, uma parada assim, né? Ou duas defesas de pênalti, não sei, espanhol. O Aitor, legal aí também. Temos aqui o Joselu, dois gols, uma assistência. E tem o Sorloff, que fez três gols. Então, a menos que seja o Sorloff, na minha opinião, ou o
Ter Stegen, pra mim não vai ser lá legal. Então eu vou votar no Sorloff aqui, que fez 3 gols, o brabo do jogo. Deixa nos comentários aí pra quem você vai votar. Pra votar é muito simples, só digitar POTM e EA Sports no Google que já aparece. E aí hoje o único DME que ela mandou, pô, poderia mandar, já falei. Tá vazado o Mané Flashback, tá vazado Mbappé, tá vazado o Pombo Richarlison. E aí ela me manda um DME de garantia 3 defensores 83 ou mais, que é repetível a cada 24 horas. O DME mais barato do momento é na tela, é uma classificação geral 83 com 1,84. Não vou nem falar muito sobre vale ou não vale a pena. Essa é a resolução mais barata saindo 24 mil coins. Cara, eu acho que com os defensores no pacote, eu acho que vocês podem sim arriscar se por acaso tiver 83, 84. Mas na grande maioria das vezes não vai pagar. Eu até fiz um filtrozão pra vocês aqui de ouro, só com os defensores. A gente tem 3 páginas, então cada página tem 30 jogadores. A gente vai ter na média aqui uns 80 jogadores pra você tirar 3 dos defensores. Então assim, pô, pode dar bom? Pode dar bom, mas ao mesmo tempo também pode não dar. Então, se você tem forrar sobrando, quer fazer, quer tentar tirar algum tocha defensor, tá aí a sua grande oportunidade, fechou? Mercadão de hoje, deve valorizar 82, 83, 84 com a chegada desse garantia defensores aí. E no mais é isso, cara. Os outros overalls devem ficar ali mais ou menos na mesa. Vocês vão ver aqui que os 83 teve 30% de valorização, os 84 valorizou só 4%. Deve ficar mais ou menos nessa mesma pegada aí, porque afinal de contas foi o DME que a gente teve hoje. Então hoje eu acho que foi um dia que deixou muito a desejar, porque eu acho que tem muita coisa pra chegar e aí simplesmente não mandou. Poderia muito bem ter mandado já hoje o DME do Mbappé. Vou ficando por aqui, se inscreve no canal, ativa o sininho, deixa nos comentários se você tirou alguma coisa no 3x83 mais defensores. É nóis, e eu fui.